Saudades, gordão. 19 okay, meses now com we're você. Tamo junto pro meu teste, vou fazer 9 meses. Apastinho pra uns 3 meses, filho. Tá, consegue, Tiffy, bro. Mais bem, mais bem. Passa ele, passa ele. One chair. Follow one. One short, close connect, man. Short. Can you contact for me? Nice. One short. Tem um L. One connect, man. Moscou, eu mato o connect. Tá, Moscou agora. Short still. One inside, one short. Firebox already. Um triple, um L. Ai, vem, velho. É, você tá jogando? É o cara aí, sua mira. Tá na boca aí. Perdeu. E... Nossa, é B ainda, vai tomar no cu. O Ferri que falou. Jogou bem, botão. Tava meio. Cara, me ajuda, mata o primeiro, pega o segundo, não, pelo amor de Deus. Meio, só falando, não fazendo nada, deu um tiro, velho. Meu Deus, velho. Boca aqui no meio. Quebra aí, vou molar a janela. Nossa, olha o webcam, velho. Meu Deus, mutado, velho. Tá mutado. One mid. Can you flash mid? Flash mid someone? For flashing. Below. One more mid. One more mid. One already on B. Vou jogar nele. One B. Um rato e um B. Rato e um B. Ai, caiu no bagulho, velho. Rato e B. Ah, mano, caiu no bagulho. Ah. There's no B, right? I don't know. One is already on B. Ai, velho. Pô, achei que o cara ia voltar também. O cara tá indo reto, velho. I didn't see B. Didn't see Korn. I'm just hiding on top. I'll clear mid, fuck it. Korn dead bomb. Is that B guy? Jungle, she was on the pass, guy. One is one. I'm only bomb. Jungle, saw him. Jungle. There's no. Nossa senhora. Ai, meus olhos. Nossa, vocês são horríveis. Meu Deus. O cara pulou da janela com um saco de batata. Meu Deus do céu, velho. Que clutch, velho. Nossa, velho. Pior que aí. Tá jogando sério ainda, que é fã. Pior que sim, velho. Nossa. Deixa o cara chegar na cabecinha ali, né? Se ele descer, ele vai foder depois. Velho. O cara me matou, né? Vou fazer o bolso meio aqui, pera. Fala, Timóvio. Fala, seu. Beleza, Remy. Underpass, mano. Rato perto, morreu. Vai morrer. Calma. Trimido. Nossa. Mano, meu HP. Chute de jungle. Não, sério não, né? A Guilira ali, valeu pros 3 mil kills. Mano, slow. That's okay. Smoke. B molly. B pushing front. Cadê meu time, velho? B1. Deploying flashbang. Nice. One more B. Tem que passar por B, guys. One more B. Pode passar ele? Smoke. Smoke. Per B, dead. Short.
One short on call. I think I know. This hot should be. There's top one. Metro Liga. Connector. Connector jungle. I have the cross side. One crossing. Two. Two way side. One jungle. Watch my jungle. You're gonna push me behind. Oh, first one. Long for the cards. That jungle. Grenade out! Grenade! Meu Deus! Não. Quase. Winter. Nice try, bro. Deus, um spray horrível. Go. One mid out. One connector, can't pick. One under. Smoke. Boa smoke, cara, parabéns. B1. Cara, eu sou connector, sai daí, ruim. Tá na minha janela? Claro, você não marca nada, cara. Be dead. One more B. Watch him. No, it's me. Be clear them. Be clear them. Connector? I can flash sneak if I can hear shit, dude. One on the window. Flash meio. I have flash on the left. Mandei flash abaixo a porra. Mandei meio. Mandei duas meio. Connector. Side. One chair. Chair, under middle one. Connector clear. Show middle. Que jogo lixo. Sobe. Conecta com 10. One more middle. Nossa. Deu um walk. Insane round, bro. Drop? Two drops. Thank you. Eu vou sair de lá na moral, vamos ficar brigando meio tudo, senão a gente vai perder isso aqui. Move it, son. Flash him. Throwing fire. Grenade out. Throwing smoke. Deploying flashbang. Okay, one top. On top mid still. Just one. Ah, tá muito telando, velho. Top mid. After headshot. Shot. Ah não, velho. Perk na psicone, velho. Last mid, I think. Con. Maybe boost him. They're going B, they know it's true. Maybe kitchen, not yet. Yep. Kitchen. One low. Window. Matheus, or Swink is up. Sorry, we're so bad. É, ele não dá não, aconteceu. Você tinha que ver, mas eu desbloquei a língua que abriu o top meio, me deu uma barra. Nossa, era muito bom. Eu vou botar o jogo aqui, guys. Sei lá, resolve, fala isso. Aí você foi na minha posição. Socorro, 10 vidas. Vou ter que voltar, ó, esmocou a janela. I don't see me. Que moça é essa, filho? Tá maluco? TV, velho! Pô, por que você não tá aqui, cara? Palace, right side. Nossa. One HP. Dead. One
cobre por baixo de você. Pera, tá abrindo. Toma. Nada. Bate mais no palácio. Tô metendo uma porra no teto. Espera. Vai no palácio, né? Pra você voltar. Mira, fica mirando, Mira. Sai. Pode parar. Eles vão B, velho. Diga em B. Tô no meio do clear. Pode ter mercado já. O Remy é telão. Tela muito. Testando a posição nova aqui. Bom. O Remy é muito telão. Oh, pega esse cara. See you so lucky, bro. Não, aqui lucky. Ai, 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 bro. Oi. Oi, oi. Ok, now we're gonna win? Yes, let's go. Just kill like this and we win. Break. É isso aí, Dedão. Flash mid. Flash mid. Mid clear. Cambio boxes. Let's see. Vamos lá, forte. Default. Eu perdi lá. Põe em cima um Vader. Redogeno. Tá torto. Bordador. Oi? Bench low. Tá zoado no bench aí. Ela não morre. Oh, ok. Finally he wins some rounds. Finally, we need a trek. Quer help? Valeu. Drop, não, drop. Blood. Ah, bled. Laying down smoke. Throwing a grenade. Let's clear. Can you flash ramp, pop flash? I don't have. One pass. Okay, he's got it. Ramp. Grenade! Ding. He's very low on the ramp. Rip now. He's like 60 hit. Damn. Nice, ramp. Throwing flashbang. Not here. Keep going, B. Yes. Oh, Fair, he knows. Master B already. Side. Bomb has been planted. Oh my god. Mal, a rola. Acabadinho? Ah. Vou botar nessa gravidade. Que isso? Lock é fast, eu posso trazer mais aqui. Bot, fair, someone drop. Yeah. Bot have another one. Drop, bot, stupid. Drop outro cara, mano. Ai, nada, sai, porra! Isso. Aqui perdeu. Cadê? Ah, terminei pra caralho. Muito feio. Não, mais uma também. Toma. Faz uma para. Muito clear. Ah, smoke. Só tá meio, né? Volta mais um MJ maior que o Counter-terrorist. Tá travando aí? Your flatro. What flatro? Sei que é, velho. You like one flatro? Oh yeah, bro. He's okay. Who is the worst in BNE? I think Sanelli. Oh, só com dodge stab? Mano, dodge stab. Just ask, you don't have to respond. Não, bro. Bad man. Top mid. Incendiary out. Throwing flashbang. Incendiary out.
Green. Flash, flash. Quer virar depois. Flash. Ah, my god. Vira, HP. Tá de brincadeira. Eu duvido que tava assim também. Perfeito. Olha do furto normal. Um car. Ah, não sei. Vou ter que arrumar o 1080p também, né? Pra próxima. Próxima live a gente faz isso. Vai mais, todo mundo? Bora, cara. Counter? Counter? Bora, cara. Vou botar aqui pra procurar, então. Bota pra procurar. Não, bota pra machucar. Aham. Enquanto isso, não acha, a gente vai um K-Drops, né? Um K-Drops. Fazer o que hoje? Será que o Zaf tá aí? Tem que devolver um dinheiro de ontem, né, velho? Não tá aqui nada. Deixa eu ver aqui. $800 tô. Calma, os fios eu troquei, velho. Eu tava usando aquele sem fio. Agora eu voltei para o QZA12, que eu sempre usei. Bastante tempo na minha carreira. Tem que mudar aí no comando. Só a gente dá aí. O que eu abro aqui, hein, velho? Vou abrir uma cobra pra começar. Voltou pra Sense também? Não, Sense tá 2.5. Tá certo, a Sense. Dia próximo jogo? Próximo jogo é dia 20. Dia 20. Perdi R$25 no game drop? Você é louco? Mano, pelo menos você pode participar do sorteio de 10 facas aí. Exclamação sorteio, velho. Aqui, ó. Exclamação sorteio. Só preencher lá o formulário que você tá participando. Se tem alguma skinzinha aí pra tirar, velho. Deixa eu ver o que tem de skin boa aqui. Carambit fade aqui, né? Interessante. Será que eu tento tirar uma carambit fade, velho? Tô com $800, velho. Teria que ganhar muito dinheiro, velho. Mas não usei seu cupom, aí não dá pra participar, né? Aí moscou. Curando aqui. M9? Qual é M9? Deixa eu ver. Tem umas M9 aqui embaixo, velho. Mas eu não acho elas tão bonitas também. Agora uma Carambit Fade me interessava, mas eu precisava ganhar muito dinheiro, velho, pra pegar Carambit Fade, velho. Precisava ter um profit insano, velho. E agora? Tipo, abrindo uma lore aqui, tirando $8.000. Seria muito bom, velho. Ah, se fosse essa, né? Aí me dei mal. Nossa, me dei muito mal. Aí o sonho já foi embora, velho. A gente vai abrir live não? Acho que não, ele abriu mais cedo, né? Fez mais live mais cedo. Opa, achou? Ai. Esse sorteio aqui é antigo? Pra BH pra pagar uma coxinha de catupiry pra nós. Falso, é pros 8 meses. É o mesmo sistema do outro sorteio que eu já tinha feito, mas é um novo sorteio, né? Então são mais 10 facas. Aceitei. Vou jogar. Não, tu é burro, cara, tu acabou. Ah, não. Vai, aceita aí, vai. Não, agora aceita. O cara não joga, não avisa, né? Se perde o lobby por causa disso. Não, tá trolando aí. Meu Deus, é Psychone. Que esse filho da puta, velho. Nossa, véio. Que cara arrombado do caralho, velho. Nossa, quando ele fizer live amanhã ele tá fudido. Salve, Madnaui. Salve, God Hanks, foi pra vocês mesmo, querido. Caralho, eu tô muito azarado no K-Drop esses últimos 2 dias, velho. Puta que pariu, velho. Vou abrir mais uma lore, velho. Minha chance de recuperar, velho. Senão, fodeu, velho.
Ai. É foda, velho. Nossa, aí uma mata forte, velho. Deixa eu esperar que tem que vetar aqui. Nossa. Como é que você não gosta, mano? Viagem marcada, só com ainda. O seu banho é só caído, não tem volta. Muito chique, bebê. Virou cantor, irmão? Que é isso? Tá maluco falando merda, tio? Dash 2, né? Dash 2, safe. Mano, não é possível, velho. Porra. Vou abrir uma serpente aqui, velho. Nossa, eu podia vir uma faquinha dessa, velho. Já recuperava tudo já, velho. Só mamada, velho. O Zaf me botou uma zica, velho. Tá. Olha, cara. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho. Que zica é essa, irmão? Tem que procurar alguma coisa barata aqui, velho. Pra tipo, jogar, né, velho? Ou não? Saúde de. Que isso, velho. Nossa, duro, hein, velho? Meu Deus. Tá complicado, hein, velho? Cadê? 250 dólares. Ah, sinal pra veste, velho. Nossa, a veste. Foda-se. Ah, não, não é possível. Não é possível. Tá jogando um pedaço. Antes disso, vou dar um upgrade. Toma. Upgrade. Beleza, beleza. Beleza. Beleza, tô safe, tô vivo ainda. Tô vivo ainda. Vou guardar o dinheiro pra próximo. Vou pegar esse jogo mais. Sem medo, tá com medo? Tá maluco. Zica forte, velho. Melhor inventário da América Latina? O que, que eu jogo agora, inclusive? Então, eu peguei minhas skins de volta, né? Tava emprestado algumas delas. Tinha skin até com o Steel, que eu puxei de volta aqui, a baionete. Ó, peguei um monte de coisa de volta. Deixa eu botar aqui por palite. Quero jogar com uma faca diferente, velho. Coloca um kit verde. Vou botar um estilito, velho. Estilito. Vou botar um estilito e uma falcon, velho. Inimigo da lã. É. Onde que eu botei estilito agora? Estilito azul. Pronto. Bio Gama. Próximo, próximo. Cadê o Blue Jay do Lugin? Devolvi pra ele, né? Devolvi. Quando é o próximo jogo? Dia 20, né? Dia 20? É, dia 20. Daqui a 6 dias vai ser online, né? Vai ser online. Você já chegou a jogar Minecraft? Sim. E aí, meu mano, tudo suave? Fala, tu virou cantor, irmão? Ah, tu, nego, velho. É da onde? Portuga? Nice. Boa noite. Boa noite, então. Achei que tava falando comigo. Sou português, hein? Alô, português? Olá, olá. Olá. Tô os outros. Caralho, me deu dinheiro, pai. Aqui ganhamos. Olha o step que tá travando. Não, só deixa o step agora pra tirar a tela. Play. Oh. I play rotation.
Ok, but we play spawns or no? No. You can play. Play me though. I play. I play me then. Mesmo cara do outro jogo, ué. Tá lá todo, caralho. Tá, tô spawnando. Long, so top mid one. Long is open forever. Palm tree. Palm tree and lower. Too lower. Too low on middle. Going short. Pretty short. Coming short, pushing. Bomb. Out. Long one. Out. Longest height. Go short. No city. Someone long. Orange. Can you go A? I don't know who's on because everyone here is light blue. Let's go! Okay. If you check box, then I can go short. Yeah, I think you go short. Sorry. I have B. Yeah, be clear, careful short. Closer now. Careful short, guys. I can push you. It's flashing back, flashing back. Ramp, and crash. Side. Side, tag the guys. Ah, oh. Damn it, what a stupid. More side. Okay. Wrong. Terrorists win. Tem ninguém fundo de novo, velho. Fazer alguém fundo aí, não? Vamos. Long, low. Let's fight. Nice. Two more at least. Long or short? Short, long, he's short. 2v1. He must be half a sweet job. That's okay, bro. Just a hate. Se a galera pegasse a minha deu dano, viu? A minha deu pra caralho, 60-64. Que lixo, cara, tô fora. Pega um mole e long, só um mole de lobby. Let's go, de cor. I went off left, I'm not going anymore, I'm speaking. Deploying flashbang. He's still there. Smoke. Can be short now. Has shot. On top mid. Oh, yeah. I go. Shoot, top mid. Copy B. But it's a what? Shuka. Hops are phasing. Gaizinho, o pai manda, não tem jeito, velho.
Two five. Flashing. Tunnels, true. Mid. Ah, não. Ah, que cover lixo, cara. Meu Deus. Ah, isso aqui é pra point. Deixa eu passar minhas costas. Fala, Joãozinho. Tá devendo ainda, né? Meu presente. Momento. Papá, last stop mid. Last lag tá on? Como assim, velho? Tem lag todo dia, velho. Sem falta, velho. Tá up aqui, né? No forte. Come on, come on, chop, chop. 20 meses que não fui lá em cima. Eu vou comer mid. One out. Oh no. Incendiary out. Laying down smoke. Throwing smoke. Shorts clear, shorts clear. Yeah. Incendiary. Grenade. Care long or lower. Yeah, it's long, I think. You can push B, maybe. I still have short. Tell that fish, it's long. Crossing long one. Oh, cross it. On side. Car. Gonna flash car for you. Long to right side. Can someone drop me? Thank you. I drop your farm as well. I got a muddy long for this. Fine. Inventário. Vendeu o inventário pro Kazé. Vendi, vendi. Não o inventário inteiro, né? Mas alguns itens. Not long. São 20 meses já. Tunnel seems clear. Me the meat shot, sir. Ok. É, toma mole, né? Morre de pouquinho. Sai, drone. Sai, sai. Top? Too low. They're coming lower. Low. There's something. One more, tunnel. Two. Counter-terrorists win. Can I have a drop? Thank you. Can you boost me short as well? And blue goes long? I got it. Short. Out. Side, one up. Incendiary. Throwing fire. Oi. Smoke. Throwing smoke. Throwing fire.
flank me fake, one guy. I can flash mid. Top it. Fucking guy's on the roof. Lower. Lower. Lower deck. Nice. O cara amassou aqui. Join logo ali, ó. Tunanana. ZA12 G Pro, tô usando ZA12 agora, mas tá usando G Pro antes. Mid clear, short clear. Long clear. Could be short? Yes. Not yet. Throwing smoke. Not yet. Bomb mid. Go flash one. Flash another one, yeah. Flash. Flash. More dead. One short? One turn. Flashing right. Sui direita. Don't see him. Don't see him. Maybe box. Maybe suicide. I have suicide. Okay, I have the right name. I'm holding ground cross. He's low, like half HP. Quatro, valeu pros 3 mesmo que dá. Teclado eu uso o Corsair que tá aí no. Tá no chat aí, informação do teclado. Isso aí. Suicide. They're all on. Out. Out. Can you flash over there? I don't have. Good job. Flash over. Out long, on the corner. Picking him up. Pushing long? He was close, he was close. Flashback. Crossing. Crossing long. Got a muddy ramp. Muddy ramp. Flashing your left. Flashing your left now. Flashing high. Ramp. Not yet. They may have been back. Nothing wrong. Maybe there's not. Clear. Half mid. One more. Flash. Flash. Yeah, flash. Flash. Lower. Lower. Close to mid now. Gonna be A? Yeah, green shark, green shark. I don't know, maybe longer than that. One crossing shark. One side and shark. Two bullet. One side and one ramp, I guess. Yeah, ramp. Yeah, rip. Let's go. Flashing high. Nice. Yep. Cara, a gente pode fundo todo o rádio, velho. Tem aí logo aqui. Só sair e respawn fundo, velho. Porra, é essa. Let's give it to them, boys. Salve, gol. Não, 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 não. Foi. Mid. Okay, não mid. Smoke? Lower. Só um pontinho, vale pros dois mesmo aqui. Actually, I'm staying right. Na hora que eu ia sair do fundo aí. Tá tirando, não tá. Long fair, long fair. Pode ter catch aqui, velho.
It's fake, I push lower. Não posso. Vou largar fundo, velho. Mano, eu vou ficar com a minha smoke aqui quando eles vão cair, eu vou pra. Ah, matou bom. Shot, que vai show. Tô bem, não. Que é bom, flash pra entrar agora. Pode entrar fora. Fundo, vou matar o fundo. Bom. Vai varar, não? Ok, uma short. Picking long, long, so. Short on long. Deu legal. One more charge. Charge on long. Charge on long. Dead. Wait. Long and short. Grab me this mark. I'll let long cross. One shot crossing. Oh, plant. Alright, maybe car. Side. Ah, essa é 4. Deixa eu ver. Qual o próximo camp? É. Robert Republic League, né? Não sei qual que é o nome. Não sei que é dia 20. Gangster, vai pros 11 mesmo, querido. É atirar, mira os caras dentro. Doideira, né, moleque? O cara tá com as 12 sem aberto. Tirou do fundo. Seu junto aqui. Tunnels clear, tunnels clear, guys. Sharks clear, sharks clear. Nice. Tunnels dead. One more tunnels. Haha, bastante. One tunnels, one top mid. One crossing shark. Lower, I guess. Can be. It's half HP. Did you kill shark? Did you kill shark? Middle, close. There. Omar mid. Right side. Two mid. Yeah, one top mid, one right side. I have been. Okay. Last is was down mid with op. Alright, far. Meu Deus, olha esse cara tá com. What the fuck? Two and up. Vou falar que esse cara vai. Foda-se, esses filha da puta. Os malucos não respondem, esses filha da puta gringo do caralho, velho. Perdi 10 coisas, o cara não responde, eu vou ficar sem droga, ficar sem arma, vou ficar sem porra nenhuma, é ou não é, português? Porra, português, você é bom da mão, hein, porra. Não dropar não, velho. 10 vai comer, 10 vai comer. Top mid. Nossa senhora. Show mid. Main short, one. Quase mid, though. Killed me last tunnel. You killed the guy mid? No, he caught me this time. Oh, there's smoke, I hit him. Javali, aqui voltei, tava dando um barra 500. Tá bom. Tá bom, pô. Tá assim, tá ótimo já. Let's go, people! Já. É long. B. Flush. Do I have long, huh? We're dead. Flash. Long. Long crossing, maybe. Okay. I'm leaving B for. Pick mid. Banker. Beat. What? Careful. Nope. I go mid. Mid. Top. Mid close and top mid, short. No, not out. One close mid lower. Tell me, you know. One close mid. Can't see the mid guy. Fits.
pra meio, morreu. One coming around, maybe. Puxa fora, puxei. Beleza, quanto menos se cruzei lá. Vou picar, Fábio. Posso bangar pra você? Vou bangar. Banguei na frente da rata. Eu acho que eu tô no pit ainda. Maybe they go back. Ah, nada aqui, nada aqui. Eu também já, cara. Não sei pra onde foi, vou pro base, cara. Ficou com caralho. Se voltar, eu sou muito corno, velho. Quem é corno? Você? Que é isso, cara? Ah não, o cara tá de oh? Ah não, velho, que isso, velho. Acontece, velho, acontece. Meu Deus, velho. Paciência. Você não sabe jogar com o Serai, Lin? Tirou na do gás. Tem flash lá, Michel. O quê? We will defeat the mercenaries. Flash. Flash. Open. No, they play open now. Side. Wait. I gotta kill side. Good. Kill side. Side. Meu Deus. Ah, meu Deus, como eu sou ruim. Oh, side. Ah, meu. Ah, o cara mexeu bem da hora, velho. Por quê, velho? Tava na minha mirinha. Ah, velho. Não. Tiltei. Ah, velho. Tava na certinho a cabeça dele. Ele deu um passinho pra trás aí. Como pode, velho? Triste, velho. Mid scout. Lower. He went back. Running. He went mid. Flashback. JJ, mano. Meu Deus. Pô, só essa, cara. Purple is good, man. Logs up, man. Careful. Purple. Who's purple? Shots. Lower. Rapazão aí. That's my goal. You're fucked, bro. Esse é do pião. Complicou, né? Umas travadas assim a live. Tem que curar melhor no próximo. Amanhã vai tá bom. Amanhã vai tá melhor. Be safe. Let's go, my friend. Cadê o pai? Vai. CT. Just try. Push short. Let's go. Take the bomb. Long, close, long. Come. Yes. Copy. Wrap. Help! Meu Deus, me acho. Dois meses. Tipo boy, mas eu posso dormir aqui, não. Passou minha morte, hein, mano.
Não faço eco mais. Até ainda dos dois venceu, velho. Pug ainda, esqueço. Trabalho FPS não vai dar muita coisa não, hein? Posso tentar. Vamos ver. Mas não foi? Não. Tô arrumando. Vamos ver. Tem que abrir um OBS em administrador, que eu não abri, e tem que mudar a resolução, tem que estar ruim. Seu spawn. Tá liso agora? Cara, tem nada muito, velho. Por que não deu back aqui, velho? Oh, back. On B, no more B. Ah, tá bom, velho. Pior que melhorou agora? É. Beleza, então. Unwell caught up. Maybe mid-site. Tô com colante dourado nessa carta? Pior que eu tenho aqui. Tô com um dourado que eu mesmo abri. Eu abri ele. Cadê minha carta? Tô aí? Vou baixar minha cara agora, né? Ela já passou, eu sou cego, velho. Aqui. Já tem um botalho ali, né? Tinha que ser naquela posição ali, né? Tinha que ser naquela posição ali, né? Going, my lord, they're gonna be short, yeah. They're gonna be short. Short and lower. No. Don't lower, brother. It's two lower and one short. I think the bombing game from long too. Push B, easy. Let's go. I'll deny the money. Yeah, deny the money. Yeah, yeah, oh, dena você aí, Portugal, vou bangar as boas, tá? Let's go! Beleza? Dena mole aí, apaga a mole. Uhum, sim, sim. Sim, sim, claro, bora. Fazer Kenny primeiro, Kenny agora. Big. Tô só. Buraco. Buraco. Porta, porta, porta. Porta. Nobody's running out on luck. No, I'm blind. Ay. Salve Bolts. Salve. Manda salve pra dona Senilda e o seu Paulino, que infelizmente estão com Covid, mas vão melhorar. Ponto salve pra São José.
Salve Dona Senilda e seu Paulino aí, que melhor aí do Covid, tamo junto, um abraço. Tamo junto, ai sim, mas depois nós mesmos, querida, deu tudo certo. Afastamento da carta. Dá o plano, esquerda. Certo. Ai. Meu Deus. Go short, bro. Oh, the bomb. Site. Push long. Cara, tela muito esse JJ, véi. Cara, não. CT. Tava B, agora tá full no chão, costa. É onde seu long, JJ? É, long. GG. Long, CT. I have CT. Long he was long. I'll help you. Help. Yes. Someone on top? Nah. No? I need to drop. Can drop one. Yeah. Oh, you got alright. No. Come on, let's go! Flashbang! Flashback. Up. Flashback. Close. Short and long. Short and mid, sorry. Short, yeah. Bom, não, tá. Side. Ramp. Ramp dead. Long Alp, hein? Não, só tem Alp, velho. Que jogo de doente, velho. Flashback. Long Alp, seu. Meu Deus, velho. Pushing. É, vai, não. Nossa, viado. Sabe quando baixa uma tristeza? Meu e lembrar Deus. Que a meta tem treino ainda, velho. Tem nesse treino. Jogo que eu acabei... Tem treino do jogo que eu acabei de jogar. Tem. Não, sem maldade, eu vou ter que dormir jogando um Dota, velho. Mas eu vou ter que ficar off na live, né, pra jogar um Dota. Ah, mais um minha, não? Não, não vai rolar, velho. Nossa. Não vai rolar, não vai rolar. Quantas horas de live? Que uma e meia ainda, velho.
Será que eu lanço mais um minha? Só solo? Solada? Será que eu lanço mais uma solo, velho? Não vai jogar então, né? Não. A sola aqui. Nossa. A sola aqui, pronto. Deixa eu botar aqui, tá aí. Pesquisando jogo. Enquanto isso, onde que drop, né? Enquanto eu acho jogo, né? Enquanto eu acho... Nossa, a gente tem dinheiro? Tem. O Vini já tá dormindo. 4 da manhã, velho. O Vini dorme meia-noite no máximo, no máximo. FPL, eu não tô na FPL, velho. Me tiraram da FPL europeia, velho. Faz tempo já. Um tempinho atrás. Pedi um invite de novo se quiser jogar, mas não tô muito na pinal. Tananana. O que tá rolando aqui com o Case Battle? Nada. Quanto dinheiro eu tenho? Eu tenho $300. O que que eu abro com $300, velho? 18 meses. Ah, não me rasca, valeu com 18 meses aqui, velho. É, bom, será? Toma, Ayrton. Ai, se fosse um M9, né? Quem deu a call de error aí pode. Fudeu. Beleza. Eu tirei R$25 na parte esquina, até agora nada em abril. É que eu não mandei nada, né, velho? Não fiz live, não fiz nada. Vou mais um upgrade, velho. Vou mais um upgrade aqui, velho. Beleza. Tá bom, voltamos, hein. Deixa eu ver o que tem de skin aqui. $300, nada. Uma flipzinha não chega não, velho? Puxar uma flipzinha, puxar uma ursos. Deixa eu puxar alguma coisa, faz tempo que eu não puxo nada. Paga, lixo! Paga! Tô pagando, tio! O cara é bom! Meu Deus, nunca vi isso, velho. Eu quero chegar na Bloodshot, velho. Salve, Delta. Ó, Bloodshot $400. Eu tô sentindo que ela vem, velho. Vou abrir mais uma arrow, velho. Conta do botão agitada? Só tô perdendo, velho, esses últimos 2 dias, velho. Não, velho. Só tô tomando o botão, velho. Ah, não, velho. Aí machuca demais, velho. Ah, vou tentar fazer o seguinte, velho. Essa aqui eu quero ganhar com 77%. Eu só quero ganhar um troquinho pra abrir uma Vice, velho. Só um troquinho. Beleza. Só um troquinho. Pra abrir uma Vice aqui, ó. Vice D299. A Vice vai dar bom, eu vou abrir a Bloodshot e vai dar bom também. Ai, e agora? Não sei se foi bom, velho. Nossa, que bosta, velho. Ah não, velho, vou ter que ganhar mais um upgrade, velho. Ou não, upgrade é perigoso, eu posso ir pra tudo, né, velho. Ah não, cara, não pode. Que azedou legal, hein. Mais uma arrow, velho. Não é possível que essa arrow tá me trolando tanto, velho. Ah, não, cara. Coloca uma música? Não dá pra botar música, né? Pode ser banido, velho. Pode ser banido, né? Pagou. E achar jogo também, né? Achar joguinho, né? Deixa eu sair dessa party aqui e procurar assim, que é mais fácil, acho. Não dá mesmo. Caixa cobra? Pior que essa cobra dava bom pra caralho, velho. Mas ela, ultimamente ela não vinha nada, velho. Essa cobra eu tinha lucro com ela, velho. Cobra. Não gostava de abrir ela, velho. Até agora não tá vindo nada, velho. Aí, se tivesse feito a clock fade, né? Fodeu, velho. Já tô com $100, velho. Hip total, velho.
ver aqui no... Que esse Baron tem nada também, velho. Caralho, que mamada hoje, velho. Beleza, beleza. Aplica o volante, será? Mas na cara não vale a pena, né? Só se eu raspar aquele, velho. Só que eu raspo aquele, velho. Eu compro mais adesivos dourados também, velho. Dá mais uma? Tô na fila, mano. 42 reais, hein? Tá valendo, hein? Eu comprei 1000 do meu aqui, ó. Esse aqui eu comprei 1000 dele, velho. Comprei 1000 desse aqui, velho. 10 centavos. $150, velho. O que eu faço? $150, velho. Eu podia estar num case better aqui, né? Pra me ganhar um dinheiro a mais, velho. Heitor, valeu pros 2 meses aqui, do. Ah, vou ensinar como é que joga um Dota, viu, rapaziada? Nossa, perdi, velho. Confia, pai. Já foi. Beleza, beleza. Tá mais difícil achar jogo sozinho do que em time, né? Nada de jogo. Nunca jogou esse mapa aqui, não? Pode estar de Dota pra logo, vai ver agora. É que o Dota é de quem? Tô jogando Dota, pra quem perguntou, não é poker. Tô jogando Dota. Não está a procurar? Tá aqui, ó. 2 minutos e 30, procurando. É que aqui tá 0-0, né? É, aqui tá 2 e 30, ó. 2 e 30. Mais uma cobra aqui, velho, foda-se. 0-0. Abre umas cápsulas de adesivo? Meu Deus, velho, tá muito ruim essas caixas, velho. Será que abre umas caixas de adesivo? Parece que é, quanto isso? Será que eu ripei aqui mesmo, velho? Tem que vender alguma coisa aqui pra isso, velho. Essa AWP aqui, vai de ralo. Tu. Eu AD reverso, nada, mano. Ó, achou o jogo, só que eu falei. É, você pode ir lá procurar meu dinheiro, velho, que eu acabei de perder, velho. E ainda participa do exclamação sorteio, sorteio de 10 facas, velho. 21 meses com livres diárias. Sorteio de 10 facas. Olha esse cara de novo. Esse cara fica telando, fica procurando jogo contra nós. Que cara nojento, velho. Meu Deus, velho. Vou vender essa aqui. Mentira! Vamos tirar a ordem daqui, velho. Tamo junto, Guinho. Vai pros 21 meses aqui. Pronto, estou com 180 reais agora. Dá pra abrir quantos? 180 cápsulas? 100 cápsulas? Mirei de novo. Deixa eu abrir o jogo aqui. Vamos comprar umas cápsulas aqui. Cadê elas? Tá aqui. De adesivo, né? De adesivo, né? Toma 20. Quem aproveitou a promoção, hein? Tem que aproveitar a promoção pra comprar, velho. Aproveitar a promoção pra comprar, velho. Tá um real por quê? Porque tá na promoção agora, né? Menos 75% off, velho. Ó, passou um dourado ali, velho. Inclusive. Tá, enquanto eu tava olhando pro monitor. Mano, pior que eu abri um meu dourado no dia do Major. Tinha um dia que tinha jogo do Major. E aí eu falei, mano, tô sentindo que eu vou tirar o meu dourado, velho. Aí abri algumas e tirei o meu dourado. Morreu. Chega, chega. Fique. Mano, o dourado tá no meu inventário ainda, velho. Vai falando. Não sei se tá no vlog. Não sei se o Nick filmou, acho que não. Tá no server, vou abrindo. Pô, do server.
Tananana. Nossa, passo a passo, sorteio? Tem o passo a passo lá no... Ai, ui. Tem o passo a passo no form, não tem? Lá não. Lá já tem um passo a passo, eu acho. Ai. Leivinha. Leivinha que é de nós, inclusive. E passa dourado, hein? Dourado passa pra caralho, só não chega na nossa conta, viu? Olha o farinzão, glitter. Quase que chega. Ó, oh, vergode, toma. Oh, olha aí, vergode ouro. Fala dele. Deixa eu ver como é que tá o jogo aqui, tá começando. Vou abrir as últimas. Ó, oh, só tô tirando nós aí. Só falta o Vini e o Nicolau agora. Ó, eu também. Vou começar aqui. Caramba, telão, eu pedi uma assinatura. Brincadeira. Tá zoado, velho. Tirar a tela aqui, pronto. Hello? Hello, hello. Fuck you, galera. I like my smoke flush. Let's go be there. Okay, yeah. No, that's not it. Smoke, market, flush. Oh, God. Não acredito, underpass. Underpass, mano. Underpass. Já fiz, já fiz, já fiz. Dead, tá. Short, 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 short. Short, short, so. Good, short. Esse cara não toma HS, cara. Short, one, short. Kissing. Go short again. One, short. Last short. Quite strange, P. Morre. No TS não tá no TS não. O Fer que tá gritando do lado mesmo. O cara fala com o megafone na boca, né? O que fazer? Mapa? Ah, precisa.
Yeah, I think so. Bad. One was on the bottom window, right? Window. Salve gostoso, abriu pro 21 mesmo aqui, dá. Short low. Short low. On the smoke, short. Smoke window again. Window dead. Olha o smoke do cara. É smoke jungle. Planting na short. Bomb has been planted. Flashbang. CT clear. O smoke do cara tava mais pra cima aqui, tá ligado? Era o smoke tomou nessa e se bugada. Era uma mão verdadeira. Acho que dá pra ver. Cabeça de betoneira veio por cima aqui, lá. Salve, botão. É. Salve Smilo, valeu pelos 4 minutos aqui, não. Não entendo esse chat, todo dia tem live e o chat fala que não. Perfeito, velho. Todo dia tem live. Normal. Ah, os assists 3.5 não, tá 2.5 minha gente. Ah, eu tô no teste vazando. Deixa eu sair aqui então. Só vai ter saído também, né? Close ramp up. Stars. Flash at Zanglo. Okay. Watch CT. CT, look, so. Take it out, take it out. Nice. Short up a low HP. Close, behind. Lurker. Rapro. Beleza. Nice, bro. Let's go. Mira totalizada? Não, mira não. Let's go. Mira não. Bolt, you play up, man? Não. Oh, rip.
Under that. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Molotov. Do I have a push ramp? I'm throwing smoke. Don't see anything yet. Maybe. Drop in that. That was my BB. Tá mirando aqui, velho. I'm coming in from you. Maybe I see you. Oh, I don't know. Smoke! Planting. Bomb has been planted. Backside B. Jump in. Car. Car still. Essa faca é Doppler Pace 3? Boa pergunta, cara. Acho que é Pace 4, né? Pace 4 não é que tem mais azul? Ela tá bem azul, acho. Maybe leather on. Yeah, I think so. Maybe fall back, Joe. Yeah, leather. Leather on. Stack on leather. Caralho, cara, eu até colei. Still leather. I am planting the bomb. Que não sai. Still leather. I'm gonna flash leather for you. Yeah. Flashing. Flashback. Porra. Look a peek. O cara montou um cabecinho. Ah, Kekinho, quem não gosta, velho? Se você joga CS e não gosta do Kekinho, você é maluco. Psicopata. Stairs. Top of Polos. One city, coming city one. CT, CT. CT, can I get one with that? Mm-hmm. Thank you. Got a smoke window for you. Watch behind. Oh, burning door. Blind as fuck. Another attack, right? Yeah, I'm still blind. Where? Oh. 8 meses de batalha. Não faz porra nenhuma. Daria o Belém, vai pros 8 meses aqui, né? Nossa, só o cotoco do cara ali, velho. Maybe push B, they're fighting mid 3 like. Okay. Buy my time, bro. I will smoke your mole, Goras.
I'll flash two of them. I'm gonna smoke my kit first. Try default, default. Bench. Bench? Bench, low. Right side, left side, bench. Left side and bench. Good job. Eu já tinha 5 bi, velho. Que porra é essa? Era pezinho no rato? Era. É muito forte o pezinho no rato, né? Não dá pra ver nada. Dá um monte de flash meio. Flash, hein? Ah, mentira. Oi. Quantas horas aí? Agora são 4h16 da manhã. Desculpe. Você vai descansar, live todos os dias no canso? Pois é, muito trabalho, né? Muita live todos os dias. Vamos tirar algum dia off aí, velho. Senão vai dar burnout, né? Vai smokando. O burnout tá pegando, burnout não, o jet lag ainda tá pegando. Tudo bem, 6 da manhã ainda. Salve, Bolta. Você poderia, por favor, me dar uma enorme emerald? Desde já, sim. Grato. Tamo junto. Cadê? Yes. Volta ali. Ladder. Ladder. Tennis for ladder. Stitch, olha pelos 6 meses, tamo junto. Gui Colombo, olha pelos 7 meses. Lá tem um CT. Uma prop. Tetris. Sorry, bro, I think there's stairs. What the fuck? Brunart, tanto ganhar dinheiro, coisa boa. Aproveita e dá um sub aí, né? Pra o pai ficar milionário. Qual torta? Olha o ramp, né? O ramp é caverna. O cara que já jura merece. Underpass, underpass. Stuck underpass. Não foi não. Quebrei do Bitcoin. Quem não? Underpass. Ah, como que eu perco com essa trocação? Tá de pior, underpass. Mas meu Ethereum continua valendo um Ethereum, meu Bitcoin continua valendo um Bitcoin, né? Deixa lá, velho. Três meses, mas só porque você me abandonou. Tamo junto, Malekzira, viu, pelos 3 meses aqui, não. É, só não vender, seu Bitcoin continua valendo um Bitcoin, né? Se você tiver um Bitcoin, né? Pelo menos. E as Wagen Bevin, então Petro?
Bom momento também pra comprar, né? Tá um bom momento pra tudo, né? Só falta dinheiro, velho. Ô, louco, esse cara é bom, hein, velho. Slow, tá no HP. Agora tá difícil. Olha o Flow Jay Joy, hein? Cuidado, cara. Você é banido aí, cara. Ai. Ai, chegou só. Ronald, já apareceu. Ai, deixa eu sair, cara. Ai. Ô, Nasheja, por que minha live tá em 720p? O que tem que fazer pra botar 1080? O que passa, mano? O que passa? Vai lá nas config? Manda aí pra mim depois um print no WhatsApp. Como é que faz? Level B? Ok. Go, go, go. Oh, apagou, né? Acabou. Nossa senhora, acabou. Under car, on top of car. Car dead. Nice. Tá onde? Está na Polônia. Cara, como é que é pra vida, né? Play ground balls, do you want? No, it's fine, play middle. Ok. Essa barra aí promessa, não? Eu só vou deixar crescer, né? Acho que tá bom. É que é bom que a gente faz o papo, né? De gordão. Mais clear. The first smoke, né? Stay first. Mais clear. Na China tem salário? Tem. É o melhor trabalho do mundo, né? Porque eu não faço live, velho. Trabalho bom, velho. Just one, just one, just one. Check radar, nossa. One's beach way, one beach way. First fight, first fight. Come. Search low, search low. Nice. Fala pump. P2000 é boa, cara. Faltou acertar na cabeça, né? Mas pode ser USP, P2000, Glock. Você de toma. Mais clear. Boom. Nothing under also. Upset. Just one, just one. I'm only grounds. Under, under. Close, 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 close. The other round. For B.
No more ramp. C4. Puffy. Nice. Eu não jogo Dota. Eu joguei LOL, LOL já joguei. Agora Dota, eu joguei ontem com os moleques, acho, ontem. Mas achei... é muito difícil, né? Começar assim, não sei jogar não. Eu jogo tá perto. Flash. Pode ser. Underpass. Close to connector, I think. Nice. Cara bom, velho. Cara mata todo mundo, velho. Salto, car. Bench. Dead. Ah, she can be out there. Careful, eh? Mark, it's behind me. Ah, não, velho. Pesco tapa, olha pros 14 mesmo aqui do Dom. Yeah. What? I drop on core, então. Flash middle? Será que ele tá falando baixo até agora? Não tá falando tão alto? Salve, bota aos 6 meses já. Calma, hold on, under it. Crush. Ah, não, couro, valeu por 6 meses aqui, do. Fala sem HP, fala sem HP. Okay. Eita. Esse cara é bom, velho. Martinique, ó. Tá 30 frags. Okay. Acho que o catão tá muito forte. Acho, mas eu gosto. Fala da Mariner. Dá uma ajuda pros riff, né, velho? Porque os melhores jogadores são tudo Alper, mano. Acho que tem umas chances também, né?
É, tá forte pra todo mundo. You can go, yes. Let's have a lunch. It's entering. Mid from here. Throwing smoke. It's entering out. Come on, bottom of the house. Let's go. Another one. Throwing fire. Yep, skip. Grenade out. Throwing smoke. Laying down smoke. Smoke. Incendiary out. Another pass, another pass. Grenade out. Show mid. Under and lower mid. Okay. Connector. Connector. Ah! Caga, velho. Eita. Acho que também é alto. Já. Aqui também é alto, velho. Quem viu lá no camp lá, velho? Ela rolou só no camp, velho. Ela parou na minha mão, velho. Foi um destino, velho. Tiro fácil, ela acerta, velho. Difícil. Sai. Eu tô com ele. Caralho, vai pra lá. I think it's the right side. Last time I see. Sai, mano. Thanks for the nice. I guess we got that mess sorted out. Thank you. GG, né? GG. E aí, bateu o nível? Mais uma saideira, será ou não? Se é rápido, achar rápido, eu vou jogar mais uma. Vamos ver se vai achar. Enquanto isso, a gente vai. Vou deixar procurando e vou abrir as cápsulas do Major aqui, velho. Olha, eu vou contar até três. Comece nesse momento a rezar. Tá rezando? Pronto. Tá rezando? Então toma. Nandim BR! Tá procurando? E agora vamos abrir as cápsulas. Paga um boleto pra mim? Sim. Você é louco, sobrancelha? É, toma. Sim. Posição? Pô, vai pra frente. Toma. Tomou mais 20. Tá rezando? Toma. Consegue sim, cara. Pode ficar tranquilo. Manda o trade link. Ai, passou um dourado ali. Aí eu. Não. Não.
Vamos ver. Vai tá na busca de qual? Do meu, né? Oxi. Se não for o meu, vai ser quem, né? Qual que é o da Imperial? Ele tá bom, dourado, né? Dourado. Ó, olha o glitter, né? Rox Rolo? Roxinho é meu parceiro, hein, velho? A gente saiu com uns barzinhos aí, o Roxinho do North Sea, mano. Mas não quero a estica dele, não, né? Quero? Não. O do Rox já vai hypado? Agora é oficial. Live diária quase todo dia. É isso mesmo. Tamo junto, Botão. Tamo junto, Fabs Marks. Vai pros 12 meses aqui, não. O que que eu dei? 300 conto? Mas por que que o rolo deu 800, 300 conto? E outra coisa, tem a chance dele pegar a mina na balada e ainda assim roubar no final. Caralho, toma. Não existe só um que ele pega ou rouba a mina. Toma. Porque ele pega e ele rouba a mina. Logo de quem ganha de nós. Deixa eu ver essa porra, esse Rox aí, velho. Por que que é tão caro, velho? Que porra é essa? É o que você não para pra pensar, né? Ele pega, porra, a mina fica de coelho e tal. Caralho, o dele dourado 500 conto, filho. Tá enviado, meu parceiro. Tá enviado, meu mano. Qual dessa parada aí, velho? Caralho, filho. Que parada, hein? Que parada, hein, doidão? É. Tá, então, velho. Vou meter esse oi no meu bolt, velho. Vou meter esse oi no meu botalha, filho. É, agora que eu peguei dourado, não vai vir mais dourado nenhum, né? Mais dourado nenhum, velho. Cara, é porque o pessoal explicou aí que é por causa desse símbolo chinês, né? E a China é muito forte, velho. Agora, o que quer dizer aquele símbolo ali? Tem algum significado ou é só... Ou é só isso, velho? Só vejo AD, inclusive cadê meu AD que tava aqui, velho? Por que meu AD não tá na tela, velho? Era. Cadê meu AD que fica aqui na direita, velho? O que aconteceu, velho? Com ele, velho? Mano, meu AD sumiu aqui, velho, da tela, velho. Ó, aqui em cima ele tá, aqui embaixo ele também tá. Mas na tela ele não tá, ó. Tamo junto, meu pai. O que será, hein? Deixa eu botar de novo aqui. E é isso, hein, rapaziada? Finalizamos, hein? 5 da manhã, vai ter que sair, não é no horário comercial. Acabou, velho. Não sei porque não tá aparecendo. Não sei porquê. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado pelo dia de hoje, viu? Vocês fizeram um dia muito mais feliz, tá? Valeu, molecada. Grande abraço. Forte abraço pra todo mundo. Fica curioso. Pô, não peguei o meu ainda. Vai jogar outro ainda? Jogar mais uma, né? Pô, agora vai ficar um silêncio, coisa linda, pô, toma no cu. É isso, caralho, é isso. Tamo junto, rapaziada. É isso. Isso. Agora sim, porra, tamo junto. Vem aqui por trás, ô, delícia. É o gank por trás? Por trás. Por trás, nego? Por trás.
Oh, 24 vezes, coisa linda. Pô, oh, aproveita esse cartão que tá aí salvo, já pega ele pra amanhã pra academia, pagar pra nós de novo. É, pagar a academia pra nós amanhã. Oh, nós é muito... Hã? Não tira, não. Eu vou explicar pra galera o que, que a gente tá fazendo aqui. A gente é muito burro, né? A academia, o mês da academia é 160 PLN. Não para, não. O pessoal vai ficar brabo, né, com nós. Isso, problema do burro, velho. Mano, academia é 160... Não, 160 PLN pra 2, né? 160 PLN pra 2, velho. Só que aí tem que fazer o quê, velho? Pera aí, deixa eu ver, tá aqui. Só que tem que fazer o bagulho online, velho. Nós não consegue fazer online, velho. E a gente paga todo dia 30 pra cada pra entrar no bagulho. 90 PLN, velho. A gente vai ficar aqui o quê? 20 dias, vai dar 1.800 PLN, velho. É brincadeira? Acho que a gente não consegue fazer negócio online, velho. Tem que ficar pagando diário todo dia, velho. E foda que, mano, vai na academia e tem nego fedendo, né, Ofer? Isso que é foda, velho. Nego... Mano, fedou. Ô, oh, virei de novo. É, quando é os amigos ainda, que é foda, velho. Nossa, velho. Não, ô, oh, academia, essa academia é ridícula, velho. A gente chega lá e fala, mano, a gente quer buscar mensal. Não pode não, só online. Eu já vi academia também que não dá pra chegar na recepção e se inscrever, velho. Que porra é essa, velho? Coisa ridícula. Mano, é brincadeira, velho. O cara fala, não, não, só online. Porra, velho. Brincadeira, uma parada dessa, né? Vou abrir mais umas cápsulas aqui, aproveitar que vocês chegaram aí. Rapaziada do Fer aí, pra quem não sabe, eu e Fer somos dono do Price Skins, mas você só pode usar um cupom, velho, que é cupom BOLTS, velho. Não usa cupom Fer, velho. Pra eu ganhar todas as vezes no... Se usar o do BOLTS, eu vou banir. Não, não, não vai banir, não. Mas se você usar o do BOLTS, eu vou pegar o dado do seu cartão e vou banir na puta. Ih, caralho, é verdade, né? O cara tem... Bota fé que toda um monte de gente do chat que compra na Pro Skins, a gente tem acesso ao cartão de vocês, velho. Claro que não, né? Claro que não. Nós não faz nada, velho. Eu e tu, a gente não faz nada, velho. Mano, eu e tu, a gente é os donos, não faz nada. Ó, Fênix Lolo. Não faz nada, filho. Faz nada. Faz nada, velho. É isso, caralho. Isso. Toma aí, ó, Fênix Lolo. Quanto tá valendo? Toma. Porra, bom demais não fazer nada, velho. 900? Tá louco, é? 10 conto? Aí é foda. Ai, ai, que isso? 10 conto. 20 meses em Boltalha. Lembra de mim na Bélgica? Ah, tamo junto. Olha aí, tava na Bélgica, God. Tamo junto, Blast. Valeu pelos 20 meses, lembro, né? Você falou Blast FPS1. Eu falei, porra, esse é sub, certeza. Olha o Nicolau de novo, tá vindo o Nicolau, hein, velho. Ô Fer, se tu for da hora mesmo, tu pega uma água pra nós. Demorou. Só se tu for da hora. Ó, oh, mais um dourado, hein. Ó, oh, o Ronflatron aí, toma, Ronflatron. O cara que correu Costa e eu ouvi, velho. Tamo Boa junto, Ronflatron. A assinatura do Rox tem um ideograma chamado Anzi. É uma tá. das letras chinesas mais famosas e significa o Grêmio não sobe. Te ah, amo. É isso, pode banir. Pode banir. Pode levar esse arrombado aí. Vou fraco. Quanto tempo falta pro jogo aqui, será? Pera aí. Eu já vou entrar já e vou abrindo durante o server. Tananana, pronto. Rapaziada, que quiser aproveitar aí, deve estar saindo em breve essa promoção, hein? Promoção nos últimos dias deve ser a promoção aí de... Cápsulas do Major, 75% off, 75% off. Enche o nosso bolsinho de dinheiro, comprando as caixas somente da Imperial, hein. Cápsulas da Imperial, velho, não vai comprar dos outros times, velho. Oi, oi, fala dele. Fala dele. Passou mais um dourado. Vai até quando? Não sei, mas deve acabar em breve, né. Hello. How are you? Good, and you? Playing last time. I didn't know you remember or not. Let's go, fellas. You fallen. Okay. Oh, good.
Ian, valeu pelos 7 minutos, Ido. Ih, esse cara me deu facada. Ah não, isso não é todo mundo. Espera aí. Luiz Nazar de Livro Rodal, caramba. Mais uma aqui, toma. Antes do pista. Ó, virão. Não pica o lado, mas já tem um caixa. Valeu. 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 Corre, meu Deus. Ok, tem que. Caralho, que voz, hein? Água! Água eu quero, água eu quero. Pô, vai fazer a boa, hein? Milagre. Esse T, certo? I'm flashing jungle. Thiago Campanella, valeu por tudo aquilo. Jogar com os gringos, então a gente tá na Europa, né? Fica difícil, eu não gostaria de jogar, né, com os BR, mas... Right side, right side. Two window. Go down. Lançou MP5, véio. Manda boa. Faca, corda bem um nome de qual pegar. Cara, depende. Se for na Pro Skin, você pode pegar qualquer uma que você quiser, véio. Pro Skin com bolts. Mas entre essas duas, eu prefiro a Nomad. Oliveira, valeu pro sub da vida. É grande. Run mid fast. Flash mid and if you want we can pick. Underpass. Two underpass on black. Boost. Kill me. Two under pistol. Ai. Caralho, os caras estão metendo um boost under pistol primeiro round, velho. Que maluco, mano. Pelo visto, eu tô feliz mesmo aqui, velho. Na próxima não tem a corda, velho. Mais um motivo pra você pegar Nomad, né? Porra. Esse boost é muito roubado, velho. Você tem um ponto? Perfeito, mano. Vai usar com o Boots ainda, vai me deixar felizinho, mané. Porra. Fire. Beleza, viu? E o Fast March que eu lembro, você já ganhou uma faca nessa live, viu? Eu lembro de você. Fala tu, nego. Cadê minha arca, nego? Nossa, olha o Shida, velho. O Xixa. Cara bom, velho. Deixa eu. Vamos, kitchen come. Ah, valeu, cara. Vem aqui por trás. Valeu. Ok. Caralho, tá bebendo água, hein? Porra, vai tomar, não tem jeito, né? O Egan Smoke top mid, dando aqui o Palace. Smoke jungle.
Ah, no smoke. Tem smoke pass. Can't have stairs, smoke. Por isso que eu tô fazendo. I smoke jungle now. Smoke! I smoke sit down. I flash. Close hand. Nossa, there's the bench. I'm down smoke. Bench, twice hit. Stairs, mas... Ah, cadê smoke cabecinha? Meu time tá de brincadeira, velho. Meu time não mexe nem smoke cabecinha. Ai, I want ramp, fuck him. Nossa, fuck him. Sure. We're doing smoke stairs, guys. So fast. Huh? Yeah, someone didn't have a smoke. Okay. I said we don't have stairs smoke. Must push B, you're going fast. So. Someone stop the money. O jogo tá azedo, hein, velho. O cara metendo mais uma cabecinha, velho. Ó, o cara. Jump dele. Tá no smoke. Smoke mode, please. Bench, bench, bench. Beautiful thumbs. Ai. I think we should play on mid. Deu um smoke window. Guys, I have good flash on mid. They mold the window. Maybe smoke star? Maybe wait and then smoke. Smoke top mid. Flash if he's not. I'm only con. Pushing mid maybe. I flash mid. Flash behind. Mid and under. Dead. One more window. Window right side. Ah não, velho. Nossa, tem beat nesse time também, te falar, velho. Windows 2. Nossa senhora. They are killing us, like. I don't know. O cara joga lá. Should smoke window from behind box. If you smoke top mid, you also need to smoke window. Need to smoke. Olha o cara. Flamengo pique. Trico, velho, pra subir aqui, dá. Stairs, dead. Close the smoke. Under and stairs. Ai, ai, ai. Ah, vou sair com ele. Gonna run mid again. Fuck it. Corre mid só, velho. Depende da smoke do meu time. Que fudeu. Não smoke ainda. É, não tem um flash ainda. Connect. Dei mole no window. Careful. Con. I smoke window. Short drop. Corner. Short, I think. Que isso? Só tá caindo na casa, filho. É. Cara, me zoou ainda, velho. Fodeu. Conector, puxa. Me ajuda, cara. Ai, que horror. Oh, he's pushing the bots. Que acabou de ser a zero fora do baile. Smoke window from the spawn.
FPL não. Bug. Normal. Nossa, o cara travou ainda, não pode esquecer. Que mole. Ó, bando. Meu time não consegue fazer uma porra no smoke e os caras tão flash pick toda hora, velho. O melhor time da história do CT, velho. Deus, velho. Salve, Botalha. Manda um salve aí pra galera do CS da Nune de Cuiabá. TMJ, Mulher Imperial. Salve, Borbex, olha pros 8 mil aqui, né? Abre cápsula, é o melhor, né? Esse pavo aí. Essa tela aqui, né? Não sei se eu tava com a cabecinha, mas o problema é dele. Se bem que é também, mas. De foto, só. Uma brincadeira. Nossa, eu tô indo. Aumenta pra desmoke. Não, não é possível. Três smoke palácio, hein? Pode ir embora. Grant, eu. Deixa eu pôr smoke palácio. Brincadeira. They're Q sniping you, bro. They know where are we going, you know? Always yeah. Raining. Yeah. Salve, volta, te amo. Do Venturini, velho, com os olhos meus aqui, lá. Deixa eu ir, window conector. Jungle não. Close jungle. Can't be marked. Planting for sure. Ok. CT, CT. We are marked. Half HP. Tampar o radar, né? Pelo menos pra ajudar um pouco. Pera. Toma. Vou tirar esse bagulho aqui da tela. Pera. Foda-se. One short, bro. Don't die. Wait, I can't help you. Maybe. Pushing one. Default dead. Nice. Let's go B together. The guy and cut this way. Careful, Ander. Health for kitchen. B's clear. Maybe sure. Watch other. I think
Market. I'm holding your right side. Grenade. I think he's saving. Yeah, he's about to save. Window, window, so. Still window. Meu Deus, cara, vai guardar, newbie. Pera aí. Tirar a tela aqui, pronto. Cadê a defusão aí? Never mind. I didn't hear him when he. Oh, meu Deus. Okay. Aí, pode esquecer. Ok. Let's try to take two rounds and after we can try to play it. Pode esquecer. Já foi. I'm only pro. Vai de mim, isso faz um entro pra nós, hein? Não tem nenhum, eu controlo. Nossa, esse cara é muito bom. Zero. Ah, por favor. Nem beitando de imenso, velho. Oi? Quê? Não. Tá difícil o jogo aqui, cara. Que isso? Não, tá maluco aqui. Não, é absurdo. Os caras tão telando no último, mas meu time não sabe nem esbocar a cabecinha, velho. Não, tá. Ô, os caras na Europa aqui tela muito, velho. Tela mais que no Brasil, velho. É isso, viado. Só que os caras aqui na Europa, os caras tela e são bons ainda, velho. Os caras dão bala pra caralho. Nossa, velho. Back and drop. Chamamos BR de ruim. Ah, que BR de tela perde, né? É que aqui é foda jogar sozinho, velho. Pegar assim de lobby, boa. Close ramp da net, bro. Close ramp, só. Level, face it. Oh my god. Start one. Oh, meu Deus. Tá subindo. Oh, action. Beat you, man. Quando eu passo o jogo? Dia 20, dia 20. Esse arte é level 7? Tá maluco. É o melhor do mundo. Olha eu, velho. Na hora que eu pulei, meu Deus, 4 mil, 4 mil. Aqui acabou. For all mid. Going short, I think. Yeah, one short. Two short. Ah, qual a chance que ela sabe que eu tô aqui? Pushing Marcus lá. Marcus, one. Tá lógico que ele vai olhar esse filho da puta. OSB. Corno, caralho. Upper B one. Ops lost. Upper B. Defusing the bomb. Perdemos pra caralho. I'm defusing. Ué, meu peixe. Vai ganhar como assim, meu peixe? É tipo, tá bêbado, velho. Que é isso? O cara tá louco. Meu Deus.
Nossa, aqui acabou, né? Sorteio pra animar a segunda? Faça um sorteio, hein? Queria um sorteio hoje já de 10 facas. Isso aqui é mais sorteio. Faça um sorteio aí. Sorteio pra que depois do que drop. 10 facas, abriu o meio e já morri. Ah, aqui acabou, velho. Muito bom jogo, velho. Que jogo bom, velho. Nossa, será que tem mais uma cápsula aqui? Ainda vendo. Tem duas cápsulas. Ai, velho. Que jogo bom, velho. Não, valeu, valeu, valeu. 5 da manhã já. Valeu de saideira, né? Pô, ainda mais um jogo de merda desse, velho. Ah. Nossa, velho. Que abalo, velho. Que abalo. Deixa eu ver se eu tô com o saldo no K-Drop ainda pra finalizar aqui, gastar o último dinheiro. Ó, tô com 48 dólares, velho. Será que a gente consegue voltar desse 48 dólares? 68 dólares. Dá pra abrir uma serpente ou não dá? Não dá. Cara, vou abrir uma de 50 dólares aqui e vou dar duas de 30, velho. Não, não dá pra ir pra hoje, é 5 da manhã, velho. Amanhã tem treino. Acabar comigo. Nossa, isso aqui acabou, velho. Toma. Beleza, beleza. Beleza. E confia que vai ser 3 seguidos aqui de digitar 1, velho. 3 seguidos, velho. Ah, mano, meu Deus, velho. Como, mano? Olha isso aqui, velho. Ah não, velho. Ah não, velho. Palhaçada, mano. Tô com 0 dólares agora, velho. Amanhã estamos de volta aí para mais K-Drops e mais tiroteios, velho. Ah não, velho. Calma, só um sorteio aí pra quem depois tá no K-Drop no cupom, hein, velho. Não se esqueça, sorteio de 10 facas. 10 facas. É isso, né? Vamos ganhar quem aí, velho, pra finalizar aqui, velho. Quem que a gente ganha aqui, velho? Mamaste, mamaste. Tu, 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 tu. BT, BT tá online? Bom, bom, BT, BT então. Fechou? Fechou? Então vamos tirar aqui a garotinha. Beleza? Valeu, rapaziada, que acompanhou aí. Amanhã provavelmente faço live de novo aí, eu acho, espero, né? E tamo junto, hein? Uma boa noite a todos. Vamos lá no BT. Cola no Reads aí. Entra no Reads aí. Que não é isso. Tamo junto. Tamo junto. Salve, Bolton. Manda abraço aí. Abraço, Jeffield. Valeu por 7 meses. Tamo junto. Entra aí no Reads. Bora. 1, 2, 3. Foi. Quando vem na Bahia de novo? Boa noite, boa noite. Vou ajeitar aqui, tudo certo. Meu Deus, Henrique, você é burro, velho. Meu Deus, velho. O microfone tá na tua boca, moleque, tu é burro. Ó. Porra, eita. Tu tá fudido, hein, irmão. Vou tocar um pandeiro aqui na próxima. Salve, DansBR, valeu por 5 meses aqui. Nossa, pera aí que eu preciso botar um negócio do sub aqui, velho, praxe. 8 meses, 8 meses. Todo dia? Não, todo dia, né? Não tem jeito. Teve live ontem, live hoje. Todo dia. Cavucade, valeu por 10 meses aqui, Dom. Meu Deus, não dá pra fazer live com esses caras não, velho. Puta que pariu. Possível, velho. Preciso de um. Lucas Away, valeu por 5 meses aqui. Por isso que não tem live, velho. Olha esses caras, velho. Tem um megafone na boca, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, esses caras, pera. Ô, Fer! Entra aí na Faceit aí, irmão. Não dá pra te convidar. Não, não vai jogar não. Vai jogar o caralho. Ele não vai jogar porra nenhuma. Vai jogar, vai ficar aí jogando essa merda, esse cassino. Não vai jogar não. Meu lobby não entra. Meu lobby não entra.
Discord. Foi no terceiro poste? Foi. Agora, John, pra você. Um, dois, três. Quarta linha, terceiro poste, bebê. Boa noite, boa noite, boa noite. Quem tá aí já? Salve, Duarte Civil. Bruno TTS. O Econ. Aceitei. Não, tu não vai jogar não, irmão. Vai jogar. Vou jogar o quê? Tu não vai jogar, irmão. Tá quicado o lobby. Boa noite, Mariana Vidal. Revertezira, 7FPS. 2 meses, Boltalhar. Figueirense. Figueirense, Everton, valeu pros 2 meses aqui. 6 horas sem parar. Cala a boca! Salve, linda. Porra! O Guan, valeu por 16 meses. Cala a boca! Porra, fala pra caralho. Puta que pariu, irmão. Meu Deus. Não vou convidar, não vai convidar. Porra, fala pra caralho. Ah, meu Deus, velho. Vai logo, cara. Não quer ser capitão, meu Deus, velho. Ah, convidei, filho. Vamos pra hoje? Botei na pesquisa. Arruma seu mic aí, Nicolau. Tá na webcam essa porra aí no jogo, viu? O Mook tá aí? Não. Oh, pera aí, foi. Pesquisando o jogo agora. Oi, lindo SDDS. Clipperzão, valeu pros 20 meses aqui. Não dá pra fazer live aqui, velho. Impressionante, cara. É abrir a live e começa a gritar todo mundo. Parou, parou! Ô, Fer, vamos bater nele? Na moral, velho, tá faltando um pouquinho, velho. Nossa, velho. O primeiro ele tá deixando você dar vantagem pra ele achar que você não tá, entendeu? Agora só espera bater o. Salve, Paulinho, pegar P. Vai naquele teste ontem ou foi outro? Speed, connected. É, cria aí então. Tá criado, mesma senha. Não, mas aí como é que eu vou achar a sala, pô? Exclamação 3, pô. Exclamação o quê? 3, pô. Ele tá na primeira, quando você entrar, tá na primeira, né? Uma décima ali, ó. User tá. Channel. Tô achando não, meu peixe. Qual que é a onda, tá? Fala aí, então. User left your channel. Tô achando não. Aperta a hashtag, você é burro, velho. Error. Channel switch. Cala a boca, porra. Fala pra caralho, fala pra caralho. Fala muito. Ó, já entrou um cara aí já. Live todo dia. KKK 16 meses, meu rei. Salve Game Morte, salve pra 16 meses, querido. Live todo dia, velho. Teve ontem, tem hoje. Amanhã vai ter também. Ah, vertigo, esqueça tudo, velho. Vertigo, esqueça tudo. Deixa eu ver, falta. Salve Farux. Irmão, o moletom da Nike. Moletom da Nike. Moletom da Nike. Só pra te avisar que você tá com o microfone na boca, tá ligado? Tipo, não precisa. O cara vai te ouvir do mesmo jeito, entendeu? Se eu falar assim, na moral. Contigo mesmo. Valeu aí, mano, pela informação. Tamo junto. Informação da hora, hein? Tamo junto. Se eu tiver que aí, irmão, vai ficar legal não. Mas tu vai vir com o seu casaco de Aguatirica? Vai, e não tá aqui hoje pra mostrar pros caras, tá ligado? Não, agora sem zoar, vou falar um bagulho. Posso falar na live? Pode falar. Certeza? Lógico. Tá muito difícil que eu tô ali. Cara, tá. Não, pode falar, velho. Cara acabou com a academia hoje, velho. Cara acabou com a academia. Cara acabou. Moleque, meu pretendo cara foi acabou. A asa que eu uhum. Tava, moleque. Tá. Não tava, não tá. Mano, e o problema foi quando tinha o outro mano lá, aquele outro mano azul, aí combou os dois, velho. Não, e agora detalhe, às vezes parece que Deus ele dá uma zoada, né? Porque tipo, podia ser perna, ficar com o braço, mas hoje era o quê? Costas, o cara de cima. Toma de asa. Era meu.
Eu tenho que ver. Cara, cadê 1080? Ué, não tá 1080? Vai tomar banho ou vai jogar? Não tá 1080? Inclusive hoje tem, eu tenho que botar um comando aqui. Tipo, criar um sorteio pra vocês aí, velho. Começa um sorteio, deixa eu ver se tá funcionando. Começa um sorteio. Tá, tá funcionando já. Vou botar no título aqui. Exclamação sorteio. Pronto. Não tem 1080? Como é que não tem 1080? Por que será? Qual que é o seu problema, tio? O cara só tem um lugar pra falar e não consegue. O cara é uma mula, velho. O cara não consegue falar. Começa um sorteio, sorteio pra que depois você não queira drop aí, velho. Opa, achou, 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 achou. Ele botou um mãozinho pra falar agora. Achou, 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 achou. Aceitar. Por que que não tá 1080, velho? O que que tem que fazer? O que tem que fazer, será, hein? Nossa, trem não dá. Comprei uma cara para skins com aquele adesivo em sua homenagem. Posso mandar no Insta? Manda lá, da hora, da hora. Aí não é só brabo, hein? É, o cara quer que bane veio tico. Mas aí não precisa falar duas vezes, é do né? É nosso time, né? Nem meia. Eu não quero apertar o botão pra falar, tá falando, normal. Só falar duas vezes, né? O cara já tirou pra nós, é mereço, tem jeito. Olha o Gon aí, salve Gon, valeu pelo sub, meu querido. Saudades, hein? Saudades, baby. Fala tu. Vou botar a tela aqui. Fábio Silva, valeu pros 15 meses também, meu querido. Baixar aqui, peraí. Pronto. Pra skin é chato na primeira compra e tem data, o resto é top. Então, mano, a gente tem que se proteger, né? Na primeira compra, geralmente pede uns documentos a mais, né? Pra não tomar cartão clonado. Só se for cartão, né? No caso. Se não, passa muito cartão clonado, né? Mano, eu vou ver essa parada do 1080p aí, velho. Não sei porque que não tá, velho. Cadê o Narcejo? O Narcejo sempre sabe as coisas aí. Oi. Ela falou aqui. Have you ever been to London? Pera aí. Perguntou se você já foi pra Londres. Calma aí. Yes, já foi? Sim, long time ago, tá certo? Isso, perfeito. Agora manda assim. Não, manda assim agora, ó. Manda assim agora. Long time ago. Wait. You want my visit? Manda essa já, toma. My visit? My visit, pai. Que é isso, cara? Parece que o cara só tem uma mina na vida, velho. My visit, velho. Toma. Porra, you want my cock? Irmão, o currículo lá, ele pode mandar qualquer... Ele pode escrever em chinês, velho, que a mina vai querer, velho. Pode escrever qualquer coisa, velho. Mano, ele pode escrever o que ele quiser, irmão. A mina vai falar yes, yes. E ela vai falar yes. Irmão. Visitar. Eu não sei quem quer te visitar. Yes. Não, o cara vai falar qualquer coisa que dá certo. Impossível, moço. Tô falando, pai. Velho, as minhas que eu já beijei na boca dá pra contar nos dedos. Ah, você é louco, pai. Deve fazer uns 14 anos que eu não beijei na boca. É isso. A última foi sua mãe. Salve aí, Boltz. Salve, Mister. Valeu pelos 10 dias aqui. Salve, Fábio Silva também. Muito agradecido. Ah não, velho. Deixa eu tirar um bagulho aqui, meu, que me atrapalha. Deus, velho. Vocês não conseguem. Vocês não matam nada. Um, velho. Sorry, guys. Sorry, guys. Ah, ele tá na webcam lá no jogo. Tá burro, muito burro. Meu Deus. Ok, where are we? You call, yeah. I'm not a game leader, so now you're the game leader, okay? Bora. Okay, commit. Give 5 seconds here, we're going to open 142, okay? Yeah. Are you ready? Yeah. Go. Palácio. Beleza. Slow. What the fuck? One more? Beleza. Quieto. Quieto, window. É ali, janela. Go aí. Yeah, boss.
One is dinked. Nossa. My mic's not working. Jungle one. Jungle? Probably. Both sides, I don't know why. Maybe. Tá surdo, irmão? Que surdo, mas que não sabe nada. Can I go in connector? Okay, can play as well. Jungle meio corpo, só a tata se não for. Ah, deram muito clear. Come in connector. Can you play here? You can? Sure. Nossa, eu morri pra base, meu Deus. Que isso? O cara tá louco. One's up outside market. Que isso? O cara não vai virar base. Probably come in jungle. But I have one was short. Sitting. Out your shorts. Meu Deus, calma, cara. Base. I have it cross. Beleza. Nice. Good job, bro. Good job. Cheers. Que res é essa? A minha é 1860. Se for da live, não sei, que tá bugado aí, né? Pelo visto. Um PQ8 aí, ó. Ó, não tá saindo mais junto. Sai, brother. Ele é forte. Wood. He went palace. That's going AK on site. Ladder. Tem um Moscou, outro não sei. Bomba básica, tá de sacanagem, pai. Se o cara rushou bem, nós perdeu. Perdemos. Ah, Moscou ainda mesmo, entendeu? Ele tá passado aqui, não tem o que fazer. Moscou com 10. Moscou com 10 de vida e outro não sei. Ah, se eu tô chovendo. Liga atrás de mim. Os dois lá? Um liga e um Moscou. Ah, o Moscou tá com 10. Essa aqui é nova, tá? Ah, essa aqui é impossível perder. E o cara do Moscou tá me ouvindo. Não tem calma, não, porque é o que eu vou fazer com ele. Matou zoado. Virou tartaruga, velho. É, foi mal, mano. Tá indo na cabeça em você. Cara, o que o cara tá fazendo aí? De louco forte. Tá aí, olha o chapéuzinho dele. Esse chapéuzinho aqui é de qual desgraçadinho que usa, né? Marinha, no exército ou não? Viu? Chapéuzinho de filho da puta aí, velho. Pegaram bem, viu? Valeu. Eu vou comprar aqui. Guys, we don't do equals, ok? We play for fun, and to have fun, you have to buy pistols or guns, right? Yes. Do you have fun playing with Glock? No Kevlar? With Glock? No, right? One short. Close ramp, yeah. Look at the ramp. What? One knob connector, one short. Maybe default still. A smoke window. Scoping under source, I think. City open. Ah, jeep, tá cara tá, velho. Um zoado na rampa, um jogo de alp. Não, fica tudo. No seu tempo, irmão. Isso. No seu tempo. Beleza. É isso. Fala, Fizão. Véi, vocês querem jogar Sonic, Need for Speed? 6 horas, velho. É Counter Strike. Ah, 10 segundos no máximo, velho. Esqueci que eu tô jogando o que aqui, velho. Nem sei que jogo que é mais lento que esse aí, seu. Tá na van, cara.
I can flash two. Perfect flash. Flash one, flash one. Flash one, and flash the second one. Nossa, olha a flash do cara. Fudeu, velho. Got it. Go, I think guys. He's bent. Bench, bench, bench aí, não. One bench, one other. Mata B já, pode menos. Tá aqui, acabou. Nossa, 4B já. Pode crer, velho. O cara tava B porque tava telando esse filho tava, da puta. Tava, pô, pode. Eu quero saber de mais sorteio. Vou rushar aqui, manda aqui pra mim que eu vou matar ele. Pode, não vai dar tempo de telar, não vai dar tempo de telar. Bora, bora. Me dá outra flecha já pro caminho. Vou apagar aí. Calma, kicking. Peguei a primeira. Peguei a segunda. Vai, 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 vou pro lado. Olha essa. Realizado um. Realizado um. Vem do lado, vem do lado ainda. Vem do esquerda ainda. Apanhou. Apanhou. Mercado um. Mercado um, velho. Short. Vou pegar o KL. Chucate, chucate. Que isso, mano. Nossa. Realizado, né, Boots? Zoado com 100. Ah, achei que tinha dado tiro aí. Cara, ficar tão bom aí, velho. Difícil, né? É, é. Passou a cabecinha, passou a cabecinha. Otherwise, we get fucked. I can flash for you green if you want. Flash for you. Banco. His bench, open. Short and bent at firebox. Firebox too. Fire still. Jungle, jungle, jungle to me. Don't jungle, guys. Tome que rola com os caras que são caos, tô. Daí botei mais um sub aí pra fortalecer. Abraço. Mike Guedes, valeu. Mike Guedes, valeu por 5 meses. O TV Samba pegou esse cara também, 13 meses. Márcio Gifter dessa live. Já caiu de coach. Ganhou o craque da semana? Olha aí. Muito obrigado por você que votou aí no Botada. Donos da bala. Alô, donos da bala. Tá tendo muito. Não olhou nada. Smoke inside. É dois book window. É do top red. Okay. Tem dois book canal, não? É o flash behind e let's control mid. Flash mid. Flash mid. One on leather room. One on leather. No, I was behind the smoke connector now. Connect yourself. One leather room, one connector. Smoke! Smoke! Jungle. Close connector. Let's just jungle. Wait, I kill him, wait. Gorge, gorge! Ah, que isso! Nossa, perdemos, que perdemos. Shit. Nossa. Nossa. Sebastião, eu posso me quitar. Meu Deus. Calma aí, peraí, tá falando comigo. Vamos close ramp. Sai nerd. Vamos mais close aí. Uma short. Jungle open. Yeah. Find a window. Jungle still, I think. Jungle, jungle still. Vai pick window. CT. CT tá no HP. Dead.
Good job, bro. Good job. Thank you, brother. No problem. I drop on you want. Parado do Giga. Eu não sei porque que é esse tá 720p, velho. Cadê o Narciso, velho? Vou perguntar pra ele quando ele entrar aí. Pra próxima eu arrumo. Smoke! Smoke shot. Tomaram smoke ainda? Flash 1B, flash 1B. Caraca, tá dead. Window 1. Quer boost me? Triple. Flashback. Dead. Vou colocar atrás de você, Fer. Jungle, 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 left watching com. Ok, o jungle. There's one mark here, guys. Over there. Ali, ali, é Moscou. Nice. I'm coming with you. Might be a window soon. Should I go B? He's B, he's B. He's B coming. Tá tomando essa bala no treino? Ah, as balas é só e stream sem delivery. Fnatic? Cap short. Fnatic? No, I want Imperial. No, no, I want the Fnatic plant. No, no we don't. I want Blink, Blink. Go for CT. Watch this one. Careful CT. He's saved. This is the Fnatic plant? You know what I mean, bro. I like bad news eagles when they beat you. Oh, they beat us? I beat. I don't think so. It's okay, it was a good plan, dude. It was a good plan. Don't smoke top mid, gonna pick. It's okay, don't smoke top mid. I can pop short for 20 meses, okay. Come on, let's go. 20 meses é nóis. Salve do Duduzinho, tamo junto pra gente mais aqui, dá. Behind you, we need to push. Vamos da janela. Nossa, janela, janela. Mira a janela, tô mirando. I'm only on the roof. Salve Botalho. I missed that. Manda I'm um salve pro Vitinho de Santa Rita do Passa 4. He can be on the roof. Pode ser, né? Close ramp. A pena é pra ver na esquerda. You want to smoke top one? No. Hoot. He's gonna take a... He's inside us. Inside us, one. Go. One in jungle or stairs? Ah, louco. Viu? Você não quer jogar lento? É isso que acontece. Salve Vitinho de Santa Rita. Ok, let's play fast, ok? Crochet. Ah, ok. I can do install stairs. Ok, I'll do install management. Não, eu tô nesse top também, né? Ah, o cara tá parando aqui no meio do roxo. I flash a block, connector. Stars now. Jungle tá no HP. Mole meu pé, velho. I can't cut a boss. Connector. CT. Okay, CT? One's connector. Can you plant? I have CT. That's it. That's it, con. Okay, CT is mine. Should be CT. Okay, I have CT. You can plant safe. Connector. No, con, what the fuck? Oh, go ahead then. Left side, con. Left side. One HP, left side. Left side. Nice.
cara é muito bom, viado. Tá bem? Muito viado, bom. É muito viado, é bom. Não, tá bem? Ah, o cara roubou. É, quer dropar. Faz. Onde vocês estão? É office? É um office da King Green. Office da King Green. Oh. Sempre fiquei aqui no office da King Green, na Polônia. At least. Tem falta um. Bench. Smoke bem. Depois, up, watch out, guys, bomb. Just smoke me ups. Em balcão aí, vai. Em balcão aí, default não. One window. They're still here. Mark. Other back, close to you. I killed him. One more. Maybe jungle. Marker. Grab marker. One has under like clear. A. Short. Start. Last B should be BF, maybe has the bomb, watch out, it's with AK. Yeah. Yeah, I think he has the bomb. Yeah, he has. Salve, Bocão. Oh, his connector. Ha, que isso? O cara tá fazendo aí, velho. Salve, Leonardo Hansen aí. Falei pros três meses aqui. Vamos pra lojinha? Foi a lojinha da stream. Tem que mandar a foda. He's got backside punch. PMJ Bolts. Tamo justo com a do Pereira, vai pro 22 meses do Pedro. Omar, close. Underbox.